Festival de Cinema, ele foi criado ali no início de 2000, 2001, pela pesquisadora Iraci Coppi, que é uma gramadense, na época que ela trabalhava no Arquivo Público de Gramado. Então ela pensou, por que não criar um museu do Festival de Cinema? De mudanças, né? O museu ficou fechado durante anos. Então teve uma retomada da proposta de museu pela Secretaria de Turismo, então no ano de 2016, para fazer então um espaço que contemplasse, né, e que tivesse realmente essa proporção para contar a história, então, todas essas memórias dos mais de 40 anos de festival. Grandes artistas e cineastas deram o seu depoimento para o museu, contribuindo, né, para a história do cinema brasileiro. Então, se você quiser conhecer um pouco mais da nossa história, da história do Festival de Cinema, bem como da cidade de Gramado, venha então nos conhecer, nos prestigiar.